Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês também esteja tudo bem. Para você que é novo no canal, meu nome é Laodiceia. Aqui do canal Lauterapia Produtos Caseiros. Sejam muito bem-vindos. E hoje eu trago para vocês receitinha fácil e muito econômica. Com apenas 2 litros de óleo, eu fiz foi 15 pedaços de sabão. Gente, sabão potente, sabão maravilhoso, com rentabilidade, com muita qualidade. Isso mesmo, gente. Vocês querem aprender essa receita, o passo a passo bem certinho dela? Então fique agora com o passo a passo aqui nesse vídeo. Vamos parar de conversa e bora para essa receita maravilhosa. Bora lá? Gente, aqui eu tenho 280 gramas de soda com a porcentagem 96,99 em escamas. Se você for trabalhar com a soda líquida, você vai trabalhar com 400 ml de soda líquida para esse sabão. Se for a soda 70%, é 340 gramas de soda 70%, ok? A minha aqui é 280 gramas, porque é a 96 a 99. Lá eu tenho a 98, dá certo também, tá? Aqui eu tenho 200 ml de água, água em temperatura ambiente. E aqui eu tenho um vinagre branco de álcool, podendo ser colorido. Eu vou completar aqui até dar 400 ml. 200, 300, 400. 400 ml de água ou de vinagre. Pode ser o branco e pode ser o colorido. Aqui, gente, já vai me ter pesado a soda aqui. Aí eu fui, pesei aqui, eu pesei errado. Então, mas não tem problema não. Vou colocar aqui, é pouca soda. Coloca aqui e sai de perto, ok? Daqui a pouco vocês dão uma mexidinha, senão ele endurece no fundo. Oi, gente, bora começar mais uma receita então, pessoal? Então, bora lá, né? Aqui eu tenho 2 litros de óleo, tá, gente? A receita é hoje, é com 2 litros de óleo. Meu óleo tá um pouquinho morno, porque aqui tá bem frio. Então tá aqui meu óleo, não tem nada nele, tá? Aqui tá minha luva, já coloquei. Aqui o avental e a máscara. Esse sabão, gente, foi a pedido de um inscrito. Vou deixar logo aqui, tá? Linkado o nome dela, o pedido dela. Ela me pediu um sabão de fubá. Lá, eu faço sabão de fubá com 2 litros de óleo. Então, tá aqui. Vocês mandam e eu obedeço. Então, bora lá. Aqui, 2 litros de óleo. Aqui, a soda, né? 280 gramas de soda. Eu dissolvi 200 ml de água. 200 ml de vinagre. Bora mexer. Ainda me recuperando, tá, gente? Ainda em recuperação. Por isso que eu não vou ficar falando muito, tá, pessoal? Pra quem me acompanha sabe que eu tô ainda me adaptando, né? A minha nova, meus novos dentes. Gente, vocês mexem até ficar um creme, tá? Pode ser no mix, pode ser na mão, pode ser no liquidificador, se tiver, né? Potência, né? Para isso, posso na batedeira também. Hoje eu vou usar esse aqui não é óleo, tá, gente? Parece óleo, né? Mas não é não. Isso aqui é sabão líquido. O nosso detergente de limão. Eu disse que você quer trazer depois de uns dias. Olha a cor que ficou, gente. O corante não pegou, mas tá aqui lindo e maravilhoso. Vou usar 300 ml desse detergente. Olha a consistência dele, pessoal. Esse aqui é o nosso detergente de limão, não, de casca de mexerica.
Eu vou deixar o link dele abaixo, tá? Aqui na descrição. Olha o tanto que tá bonito, gente. A gente mexe até criar um cremezinho, tá? Ó. Ficou cremoso. Ó, vocês estão vendo? Ficou bem misturado. Aí vocês vêm e colocam 150 gramas de fubá. É um sabão de fubá, né, gente? Então vamos botar fubá nesse sabão. Bora mexer. 300 ml de detergente. Se vocês não quiser não fez esse detergente, pode ser qualquer detergente que vocês têm em casa, tá? Inclusive de supermercado. Bora mexer, bora desmanchar esse fubá, né? Que não desmanchou ainda, não. Vocês tentam desmanchar o máximo que vocês puder, tá, gente? Logo no começo, porque depois vai cozinhando ele, tá? A soda cozinha o fubá. Olha que receita mais difícil, gente. E aqui para potencializar mais ainda, né? Nós vamos usar o produto que a menina Lidivânia ama. Uma colher de sopa, duas colheres de sopa, três colheres de sopa, quatro colheres de sopa de Cif cremoso, tá? Pode ser qualquer multiuso cremoso, tá? Qualquer marca. E bora continuar mexendo. Aí vão me perguntar, Lau, pode substituir o multiuso? Gente, posso substituir o fubá para começar, né? Não, a receita é de fubá, então tem que ter o fubá, né? Posso substituir o multiuso? Pode, posso botar o multiuso líquido, tá? Aí vocês colocam 100 ml de multiuso líquido. Aí agora sim eu vou mexer um pouquinho com o mix, tá? Vocês vão ver que essa receita é rapidinho de fazer, gente. Fica tão lindo esse sabão. E espumando muito, tá? Porque o fubá, ele ajuda na espuma. Ó, na mão já tá ficando cremoso. Se vocês for bater na mão, vocês batem até a consciência que eu vou mostrar pra vocês aqui, tá, gente? No liquidificador é super rápido. Ó, já tá dando ponto. Então, bora lá bater um pouquinho. Gente, olha só. Pouquinho, de baixo um pouquinho, ó, ele já começa a dar consistência. Só que não é esse ponto, não. Ele fica mais cremoso, tá, gente? Ele não vai ficar assim, bem ponto de trás, porque o óleo era bem novo, né? Não era um óleo muito usado. Mas demora mais um pouquinho, mas dá, tá, gente? Mas a cor dele tá a coisa mais linda. Lá, posso colocar um bicarbonato? Pode colocar duas colheres de bicarbonato aqui, tá, gente? Se vocês quiserem colocar, pode colocar, que vai ficar super potente. Vamos mexer aqui mais um pouquinho. Eu mexo, gente, aí paro um pouquinho, fico batendo só assim, ó, no mix. Por isso que eu desacelerei o vídeo pra vocês verem, tá? Não é o tempo todinho no mix ligado, não. Às vezes eu fico um pedaço também com ele assim, ó. Pra gente sentir a textura do sabão, tá? Agora eu tô vendo que ele já tá bem pertinho de dar ponto de ir pra forma. Eu vou usar essas formas aqui, tá, gente? Individuais. E eu,
Passei óleo nelas. Morro de medo, mas vamos lá arriscar, né? Eu tenho medo de pregar nas formas. Os de álcool eu sei que não prega, não. É de boa, né? Mas os de óleo eu tenho medo. Então vamos continuar aqui no, com o nosso mingau, né? Tá parecendo aqueles mingau de milho verde, né, gente? Mas não é não, tá, pessoal? Bora lá bater o sabão. Gente, o ponto de traço não tá, tá? O ponto de traço é aquele que divide a massa. Mas já tá dando ponto de rastinho, tá? É o ponto que fica marquinha no sabão, tá? Então, esse aqui é o ponto que a gente já pode colocar na forma. Despreocupar que o seu sabão já deu super certo. Ok, pessoal? Se você for usar a mão, bater na mão, você deixa até esse ponto de rastinho, ok? Eu tava olhando para as formas aqui me lembrando. Teve uma inscrita que ela me deu duas dicas, né? Colocar nessas formas. Ou untar elas, ou então se pregar, eu coloco água quente numa panela, numa vasilha, numa forma, né? E vou colocando eles assim e diz ela que descola, né? Então, eu tô confiando na dica da inscrita. Qualquer coisa eu faço isso. Agora a gente vai colocar isso todo na forminha. Tá vendo, gente? Essa receita não é difícil. Eu trouxe 12 forminhas, não sei se vai dar tudo isso. Ou talvez até dê até mais, né? Qualquer coisa eu pego mais, ou então tiro alguma aqui. Geralmente, 1 litro de óleo me rende 6 pedaços de sabão. Vamos lá. É até bom também pra gente ver, pessoal, quanto é que rende aqui. Esse tipo de forma aqui, quanto rende em gramas, né? Eu vejo, tem gente que fala que uma forminha dessa rende 250 gramas, né? De sabão de óleo. Então, eu vou tirar essa dúvida de vocês também, se realmente é isso mesmo. Vou mostrar aqui que eu sou uma das poucas, né? Que mostro o sabão e peso ele também pra vocês verem quanto é que rende realmente, né? Porque isso não significa se a forminha dá 200 ml, o sabão dá 200 gramas, não, tá, gente? Ó. Mas essa dúvida a gente vai tirar aqui também. Ó. Já cabe mais forminha, vou pegar mais forminha ali. Bem rapidinho. Vocês estão vendo que chega, tá saindo cremosinho. Gente, olha que bonito que ele fica, parecendo mesmo aquele mingau de milho, né? Todo mundo sabe que eu amo colocar sal no sabão de óleo, né, gente? Todo sabe disso. Muita gente vai até perguntar pra mim porque eu não usei nessa receita o sal, né? O sal é conservante, é fixador de roupa, então não tinha problema nenhum de colocar o sal aqui, tá, gente? E além de tudo, ele dá uma consistência muito grande. Mas eu não usei o sal, gente, porque ela me pediu um sabão de fubá. Então, eu quis trazer, além do fubá, o multiuso cremoso, né? Pra dar uma potencializada maior. Eu não quis trazer muitos ingredientes na receita que ela me pediu, né? Será que aqui ainda dá mais um, gente? Acho que vai dar um menorzinho. Eu não vou colocar mais do da borda, não. Porque senão vai dar trabalho depois de tirar. Oh, meu Deus do céu. Gente, mas tá lindo ele. Tá lindo, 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 lindo. Tá meio escuro pra vocês porque aqui tá bem nublado. Mas tá tão lindo esse sabão que vocês não têm nem ideia. Vou ver se vai dar mais uma forma aqui. Se não der uma forma completa, mas vai dar quase. Fica sendo a forma, da, a forma a,
sabão da cobaia. Eu digo que o sabão da cobaia é que o sabão fica menor na forma. Então a gente faz o teste da espuma nele. Olha só. Justamente o sabão da cobaia. Mesmo. Ó, por pouco não deu uma forma completa, tá? Mas vai ficar menorzinho. Então ele me rendeu 5, 10, 14 formas e meia, pode-se dizer, né? Olha só, gente. Que lindeza de sabão, né? E aí, vocês gostaram da receita? Muito fácil, muito simples de fazer, não tem complicação, tá? E muito rápido de fazer também, né? Então, vocês ficam aí, gente, que assim que eu tiver durinho, eu volto pra mostrar pra vocês. Quer ver por cima? Eu vou trazer vocês verem por cima. Não tá parecendo mingau de milho, pessoal? Olha que coisa mais linda. Ó, isso aqui deu menos. Deu mais de uma forma, mais de meia forma, né? Olha só que lindeza. Assim que estiver durinho, eu volto, tá, gente? Pra vocês tirarem a forma junto comigo, a gente pesar e fazer o teste da espuma. Então, fica aí que eu volto já. Oi, gente, voltando aqui com vocês e já com o sabão tirado da forma. Lá, vocês querem tirar o sabão da forma. Gente, e o medo de eu deixar esse sabão ficar muito duro na forma? Então, eu tirei ele da forma. Já vou adiantar para vocês que dois eu não consegui tirar. Esses dois aqui quebrou, colou aqui embaixo. Só esses dois também. Quando eu vi que ele começou a colar, aí eu corri e coloquei, usei a. Ó, vocês estão vendo? Ó, ele sai, mas ficou quebrado aqui, ó. Aí eu corri e fui usar o método, né, da água. Não deu certo, tá, gente? O que mais deu certo foi o método de untar a forma. Aí quebrou aqui. Isso aqui não tem nada, não. Isso aqui eu deixo pra ralar, fazer sabão em pó. Esse foi o primeiro mico que eu tô pagando aqui e mostrando, né? Que eu não escondo nada, não. Eu mostro mesmo os micos que eu cometo, né? E o segundo, gente, foi que a moça que me pediu a receita, que eu disse que ia deixar o print, né, pra vocês. Eu vou deixar aqui o print pra vocês. Olha só, gente, a cabeça da Lau. Gente, ela tinha me pedido essa receita fazia algum tempo, né? Na minha cabeça, não saía mais da minha cabeça que ela tinha me pedido um sabão de fubá com vinagre. Por isso que eu dissolvi o vinagre na água. Tudo bem, até aí ok, né? Só potência. Só que ela me pediu um fubá com sal. Justamente o sal que eu queria fazer diferente a receita, né? Que sempre eu coloco sal. Então, eu não coloquei o sal que a menina me pediu. Mas eu quero dizer para você que vocês podem colocar o sal, como eu expliquei também na receita. Ainda bem que eu expliquei isso, né? E eu não tinha colocado no meu. E eu também tenho receita, vou deixar até aqui fixado. Fixado não. Vou deixar na descrição do vídeo um sabão que eu tenho aqui já no canal, tá? E se eu não me engano, ele é até com 4 litros de óleo. Eu vou dar uma olhadinha. Vou deixar ele fixado aqui. É só você dividir a receita. E ele tem sal. É um sabão de fubá com sal. Ok? Também vai dar super certo pra você essa receita. Então, tem essa aqui que eu elaborei pra você. Tem a receita que eu vou deixar fixada aqui no, nos comentários, no, no, na descrição do vídeo, junto com os ingredientes dessas aqui, tá? E agora vamos tirar a prova dos 9, né? Aqui eu faço o sabão. Eu mostro o resultado para vocês no teste. Eu peso ele na balança, tá? Mostro a balança para vocês. Então, vamos ver aqui quanto realmente dá cada barrinha de sabão dessa forminha. Aqui, opa, tá colado. Gente, eu amo essas forminhas para fazer sabão de álcool. Para mim é o sabão mais lindo que fica. Mas passa a mão de óleo, eu ainda tenho lá meus medos. Ó, tá super duro, tá? Só pra adiantar pra vocês. Tá aqui, a minha balança tá zero. Aqui tá o meu sabão. Vamos agora pesar ele aqui, ó. Bonitinho. 213 gramas. Vamos tirar a dúvida e vamos pesar outro.
207 gramas. Vamos tirar a dúvida mais uma vez e pesar outro? 208 gramas. Isso significa que uma barra dessa de sabão é uma barra de sabão padrão. Tá certinho, gente. Até passa do padrão, tá? É maravilhoso. Sai umas barras muito boa. Muito boa mesmo. Porque o tradicional é 180 gramas. Então, ela sai a mais. Mas não é 250, como eu já ouvi falar, tá? Não é, tá? Porque tem gente que fala, sabão muito rentável, cada barra 250. Não dá 250, tá, gente? Provado aqui, pesado e mostrado pra vocês. Cada barra dessa de sabão é aproximadamente 200 gramas, tá? Como vocês viram, 213. Ah, então, aqui deu 2,620 kg. Só que tem esses dois quebrados. Vou botar 200 gramas cada um. 2,600 kg, 2,800 kg, 3 kg, 3,021 kg. Ok, gente? Olha só. Assim fica tudo bem esclarecido, né? Então, tá aqui, a balança tá aqui pra provar, que não tô falando mentira. Aqui tá o sabão da Cobaia, tá? Lindo e maravilhoso, super duro. Esse sabão não tem 24 horas ainda, tá? Mas ficou muito lindo, muito cheiroso. E agora a gente vai pro teste da espuma. Minha água aqui não tem nada. E agora a gente vai colocar a cobaiazinha, né? Que ficou tão lindo. Olha só, gente. Será que esse sabão vai espumar? Gente, lembrando a vocês que o tempo de cura é 3 semanas e o sabão de fubá é muito... Ele espuma muito. O fubá ajuda muito na espuma, tá? Só pra lembrar isso pra vocês. Olha só. Quanto mais o tempo de cura, mais esse sabão espuma, gente. Quanto mais o tempo de cura, mais qualidade. Lá, eu amo sabão de fubá porque ele dá um brilho muito bom nas louças. É verdade, gente. Imagina aí, ainda tem mais um multiuso cremoso. E a Lid vai pular de alegria com essa receita, que ela ama. A Lid e a Antônia ama essa receita com multiuso. E vocês gostam também? Se vocês gostam de receita com multiuso cremoso, se você gosta de receita com óleo, deixa aí nos comentários, eu quero saber. A Lau quer uma enquete aqui no canal, tá, gente? Qual é o sabão que vocês mais gostam? Óleo, porque o frio tá chegando e a Lau ama sabão de sebo. Eu amo fazer sabão de sebo no tempo frio, gente, amo. É meu preferido, não nego isso pra ninguém há 3 anos, tá? Aqui tá o resultado dele, lindo, maravilhoso, espumando muito. Sabão com fubá, sabão com polvilho, é tudo de bom, tá, gente? Ó, eu amo, é minhas paixão. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa um like, compartilha, comenta. Se você é novo no canal, se inscreve aí no canal, tá, gente? Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!